meninas, boa noite, gente. Sábado à noite, gente, estamos saindo para ir no restaurante super chique. Eu e meu marido, né, marido? E no restaurante chiquérrimo aqui da minha cidade. Mentira, gente. Estamos no supermercado. Gente, a gente faz compra daqui a 5 dias. E simplesmente está acabando bastante coisa. Então a gente vai repor até 5 dias. Repor alguma coisa para aguentar até 5 dias. Então, gente, várias coisinhas acabando, inclusive materiais de limpeza, tá? Aí eu não vou gravar para vocês lá dentro, não, gente, que eu só tô com o celular de Thiago hoje, tá? Mas aí, quando eu chegar, eu mostro para vocês as coisinhas que eu comprei. Beijo. Uma hora depois. Então, meninas, cheguei agora do supermercado. Chegamos, né? Eu e o Thiago. É, lá a gente comprou 3 iogurtes. Como falei com vocês, gente, é reposição para aguentar por 5 dias. Porque daqui a 5 dias a gente faz compra. Então, com certeza vai acabar antes, mas a gente vai comprando. Ó, o amor comprou esse tipo Yakultzinho, né? Que Heitor Lucas ama, né, Heitor Lucas? Aí comprei, gente, ó, 5 piraquides, isso aqui, ó, chocolatinho. E 3 iogurtes. Deixa aqui, filho, só bota as mãos. Iogurte, isso aqui é o quê? Aí eu comprei o queijo, comprei. Comprei, gente, ó, amor comprou queijo pra gente fazer... Calma aí, meu amor, tô mostrando o queijo. Pra fazer um pastelzinho, tá? Aí comprou o presunto também. Vocês sabem, gente, que eu faço. Eu ralo o queijo. Já dei essa dica aí. Ralo o queijo, presunto com cebola e orégano, tá? E deixo no potinho. Fica uma delícia, gente. E eu vou fazer pastel de queijo com presunto. E aqui a massa de pastel. Aí aqui comprou esse biscoitinho aqui, que ele gosta muito. Esse biscoitinho, o Thiago gosta. Eu não ligo muito, não. Nem eu, nem as crianças. Aí comprou um piraquê. Um biscoito piraquê. Um todinho, um achocolatado. Comprei essa cebolinha aqui, ó. Gente, eu tô chocada. 3 tomates deu 2,40. Misericórdia. 3 tomates. Aí comprou essa escova aqui, ó. Que a dele, de Thiago, tá boa. Comprou isso pra ele. A dele tá ruim. Comprou qual o nome? Uma... Ai, gelatina de cereja, que eu vou fazer daqui a pouco. Pra alguém que ama gelatina. Quem ama gelatina? Eu. Vou fazer. E comprei só um que suco. Amor, eu não gosto. Amor, compro com rancor. Ele não gosta, gente, que dá isso aqui às crianças. Nem faz. Mas é bom sempre ter, né, gente? Às vezes eu faço um suquinho bem fraquinho e dou. Ó, Tang, uva intensa. Aí comprei 2 sabonetes. Já usei um. Já, e água, já tomo um banho com um. Aí comprei essa pasta de dente Oral-B. Aí aqui de limpeza, gente, só peguei esse de 400 gramas, como falei com vocês, vou fazer compra essa semana agora, logo no comecinho dessa semana, não, deixa eu ver, acho que quinta-feira a gente vai fazer compra. E aí eu peguei um Limpol, peguei detergente, né, peguei uma água sanitária e peguei o shampoo Scala de Maria, que acabou. Gente, alguém jogou o shampoo de Maria todo no ralo do box, vocês acreditam? Não. Olha, gente. Foi você não, Heitor Lucas? Negue, mais uma vez negue. Negue, se você não acreditar. Se não acreditar, nega de novo. Foi ele mesmo, gente. Ó, 3 suquinhos desse aqui, ó. Tipo guaravita, 1 de uva e 2 de açaí. E o açúcar, a gente pegou só 2 quilos. E um biscoitinho desse aqui, que é lanche das crianças. Isso aqui que Maria ama, né, gente? Ó, barrinha de cereal, que é uma delícia, né, gente? Peguei 2 pra ela, já comi 1, gulosa. E é isso, gente. Então, meninas, escureceu tudo pra vocês aí, mas eu tô aqui na minha varanda, sabe? Thiago tem que colocar outra lâmpada aqui, gente. Ele puxou a lâmpada daqui, ideia minha, né? Colocamos a lâmpada lá, agora lá tá claro e aqui tá escuro. Aí, tô vendo uns barulhos estranhos, mas é festa, tá no festa, no condomínio ali, ó. Aqui fica o salão do condomínio, gente, ó. Tem um condomínio no fundo da minha casa, ó, tá vendo? E é festa infantil. Olha as criançadas gritando. Cada grito que as crianças dão lá no condomínio... Ih, para até de filmar, gente. Cada grito que as crianças dão lá no condomínio, eu acho que é o meu filho gritando aqui, mas é as crianças mesmo. E, gente, acabei de botar roupa na corda, ó. Não vai dar difícil pra vocês verem, mas aqui tem 2 cordas de roupa, né? 2 cordas, mais esse tanto aqui, gente, ó. Já lavei o uniforme de Heitor Lucas... Aqui, gente, graças a Deus, deixei minha pia já limpinha, o tanque, né, limpinha. Essa mangueira eu sempre guardo ela aqui, ó. Porque é a mangueira que eu coloco água dentro da máquina. Aqui. O Thiago instalou a mangueira própria dela, gente, mas não sei o que... Ah, quebrou. A rosca que roscava aqui quebrou. Aí aqui já ficou limpinho, quer dizer, tava cheio de roupa que já enxaguei tudo, já botei na corda. Aquele pau ali, gente, é porque meu armário, loucura minha, eu boto tanta planta da planta. O ar cedendo, gente. Tá abaixando essa parte aqui, tá vendo?
tá riando. Eu fui botei um pau ali pra segurar. E as plantas que ficam aqui, tá aqui, ó. Que eu acabei de molhar elas. Ô, meu Deus, tá travando aí o celular. A mamãe acabou de dar banho nelas, meninas. Ó, aí quando eu molho a planta, é isso aqui, ó. Molha tudo, tá tudo molhado. Aqui nesse canto não dá pra vocês verem, mas são minhas plantas, estão todas molhadinhas. Eu vou ver porque que o celular tá bugando. E é isso, gente. Agora eu vou fazer o quê? Eu já botei ali o sabão em pó. Eu falei que você comprei só 400 gramas mesmo. Gente, aconteceu um fato estranho lá no supermercado. Eu cheguei no supermercado pra comprar o sabão em pó. E aí, gente, só tinha sabão em pó Omo. Vocês acreditam? Só tinha sabão em pó Omo e aquela outra marca mais baratinha, que foi a que eu trouxe. Porque eu falei pra vocês, até fazer a compra do mês. E Thiago falou assim, mô, como se estivesse obrigando a gente comprar a marca Omo ou a mais inferior. Então, assim, na realidade, eles estavam obrigando a gente comprar a inferior. Tipo que tá encalhado, sabe? E ajudei eles, desencalhei um, trouxe a marquinha inferior mesmo. É isso, gente. Isso aqui, ó, tudo roupa a dobrar. E eu ainda vou dobrar hoje ainda. Sim, menina, são 10 horas da noite. E aqui são roupas de sair que eu separei pra lavar, ó. Só que isso aqui eu não vou lavar hoje, não. Tem que lavar de manhã, depois que secar essas. Que eu tenho esse sofrimento ainda, sabe? Tem que secar um pra depois botar outro. Ah, a máquina ligou. Aqui é as minhas plantas. E é isso, gente. Agora eu vou fazer, sabe o que é, gente? Tem que guardar aqui os... Guardar as comprinhas, né? Algumas coisas, outros já devoramos, já comemos, outros botei na geladeira. E o que foi o pastel, né? O pastel a gente já comeu. Aí vou guardar aqui, encher essa garrafa d'água e lavar essas louças. Amanhã é domingo, gente. Que eu puder organizar hoje é melhor pra mim, né, gente? Falando sério. Aí eu vou lavar essas loucinhas aqui. Vou lavar essas louças, captando aqui as coisas que eu mesmo joguei, tá vendo? Ó. Eu acho que é isso, gente. Eu estava com a pretensão, que a gente tem certas pretensões, né, sabe? Sabe, gente? A gente faz plano, mas que manda mesmo é nossa coragem. 10 horas já, ainda vou fazer isso tudo e eu tava com pretensão de fazer o quê? Caiu o queijo aqui, que eu fechei o pastel aqui. Eu tava com pretensão de pranchar o meu cabelo hoje ainda, mas eu acho que isso não vai dar certo. Acho que isso não vou conseguir não, tá? Vou fazer aqui, tá? Agora eu vou lavar as louças, depois vou guardar as coisas no lugar ali, e isso, vou passar um mop aqui no chão pra amanhã não vai ser tanta bagunça aqui nessa casa. Vamos nessa. Colocar o vídeo aqui, gente, é o celular onde fica. É pra me animar, deixa a janela aberta. Tá vendo? Aí eu coloco o vlog aqui das amigas pra mim poder assistir. Calma aí. Até daqui a pouco.
deu uma organizada, né, na cozinha, tá tudo limpinho. Aqui no chão eu não varri, eu não passei pano, só varri porque eu já passei pano hoje, tá? Ali tem uma água sanitária ali, ô vida, que eu esqueci de tirar, mas tem que levar lá pra área. Tá, gente? E tá tudo organizadinho, graças a Deus. Pelo menos, gente, amanhã não vai ter louça pra me lavar. Eu já posso acordar já agindo no almoço, né, de domingo. Tá bom, gente? E quanto ao cabelo, não vou pranchar. Não vou, porque eu não tô aguentando. Gente, olha o calor. Muito calor. Eu vou tomar um banho e vou dormir agora. São 11 horas da noite. Pra cá também, ó, tá tudo... Não dá pra ver, né? Tá escuro. Tensa, né? Mas... Ui, Jesus. Mas tá tudo arrumadinho. Vou até fechar a porta, gente. E dormir, gente. Agora eu vou continuar o vlog amanhã pra vocês, tá bom? Vlog de domingo. Tá? Esse dia foi bem corrido. Amanhã a gente continua. Fica na santa paz do Senhor.